Bom, vamos lá, ó. Aqui a gente tá pegando o sinal PWM que vem do módulo, tá? Aí a gente tem uma tensão ali, ó, de 13 volts, 12.9, né? Uma frequência de 398 Hz, ou seja, ele fica mais tempo ligado, o positivo, do que desligado, tá? O que acontece aqui? Aqui era um compressor variável, tá? Com aquela válvula torre variável. E o compressor é muito caro, tá? Então a gente colocou um compressor agora de embreagem fixo, né? Ele é mais barato. O variável daqui custa 7 mil reais, tá? Na montadora. E esse aqui que a gente colocou, ele custa 1,5 barão, tá? Olha a mangueira aí, ó. Gelando. Ou seja, a única diferença é que a gente colocou aqui o fio que vem do sinal PWM para armar o relé, tá? O relé não fica chaveando, ele arma o relé, tá? E aqui, ó, eu tô medindo a corrente que vai lá para a bobina, tá? A gente tá lá com uma corrente, ó, de 3 amperes, ok? Não sei se vai dar para ver no vídeo aí, ó. Estamos aqui em amperagem, 3 amperes, tá? Vamos medir a temperatura agora do carro, ó. Temperatura externa do carro aqui, ó, 37 graus. Tá frio já? Faz 1 hora que tá ligado aí, ó. Ai, meu Deus. Tá frio ou não? Aí, patrão, agora você vai ter que andar de blusa de frio, hein? Hã? Negativo, ó, patrão. Você vai ter que andar de blusa de frio, patrão. Não é à toa que o João tá tremendo aqui dentro do caminhão. E é isso aí, ó, show de bola. Tá baixando cada vez mais, ó. Tá no máximo ali o ar-condicionado. Acho que vai dar menos 13, hein? Vamos segurar? Vamos ver. Menos 13 aí, patrão, ó. Acho que vai subir mais um pouquinho, vamos lá. Patrão, agora você vai ter que andar de blusa de frio. Olha a cara do garoto ali, ó. Vai, legal. Tá reclamando do calor? Olha a temperatura aqui fora do carro. Tava encostado lá, ó, tá gelado, ó. Deixa o bichinho aqui esquentar um pouco, que ele tava, ó, gelado, coitadinho. Mas é isso aí, ó, ele tá voltando ao normal, né, também. O bichinho tava na boca ali do calor, pingando água lá. Tá ligado aqui já tem 1 hora. E é isso aí, ó, perfeito. Beleza? Um abraço aí, patrão.